Hi there, English students. Eu sou o professor Newton e esse é o canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu e a professora Erica, nós somos professores de inglês e damos aulas por Skype focadas em conversação para todo o Brasil a preços acessíveis. So, let's see the English tip of today. Vamos ver a dica de inglês de hoje. Hoje eu vou mostrar alguns sinônimos para a palavra almost. Almost significa quase. Repita os termos em inglês. Nearly, around, about, practically, relatively, virtually, roughly, essentially, unbelievable work. Espero que tenham gostado da sua prática de hoje. Não se esqueça de dar um like, se inscrever no nosso canal e compartilhar para os seus amigos, caso você tenha gostado. E para aulas de inglês por Skype para todo o Brasil, focadas em conversação, basta entrar em contato com a gente. See you next video. Bye!